Vamos então à semana 3, né? Correção das atividades do PET 4, do nono ano do Ensino Fundamental Língua Portuguesa. Pedindo mais uma vez, encarecidamente, para vocês se inscreverem no canal para ajudar os colegas de vocês, né? Ajudar as outras pessoas aqui no estado de Minas Gerais, tá ok? Vocês darem um like se gostarem da explicação e vocês compartilharem o vídeo para quem precisa, tá bom? Então, logo depois da vinheta, nós vamos a essas atividades. Vamos então a essas atividades aqui, né? Leia o texto abaixo e responda as questões a seguir. Então, tem uma coisa aqui bem departamento de vendas, né? Um bilhete ou uma carta, uma coisa assim nesse sentido, né? Para uma pessoa mandando uma coisa bem informal aqui, né? Se vocês notarem, né? Qual a finalidade desse texto, né? Solicitar uma tabela de faturamento, né? Ah, mas por que é faturamento? Uma pessoa do departamento de vendas, né? Que é o departamento de faturamento, ao diretor do departamento de faturamento. Então, solicitar uma tabela de faturamento. Que tipo de linguagem foi utilizada nessa carta? Uma linguagem formal, mais culta, né? Por que essa linguagem foi utilizada? Por se tratar de uma situação formal, né? Uma situação mais formal, você tem que ser um pouco mais educado, um pouco mais, né? Mais solícito ali no pedido, né? Que aconteceu ali, tá? Qual a justificativa do remetente para essa solicitação? Então, ele precisa conferir algumas vendas realizadas, tá? Beleza? Ótimo. Vamos lá, então. Número 2, leia o texto e responda as questões. Então, aqui fotografia, né? Pegou isso aqui lá do Wikipedia, né? E tal, né? Escola Britânica. Então, número 1, retire do texto trechos que destacam o uso da terceira pessoa, né? Terceira pessoa é o quê? Ele, ela, né? Eles, elas, né? Terceira pessoa do singular, né? Ele, ela. E terceira pessoa do plural, eles, elas. Então, o francês Louis Daguerre fez uma das primeiras fotografias em 1837. O francês Daguerre é ele, né? Então, ele fez. O cientista britânico William Henry Fox Talbot inventou a imagem negativa. Então, ele, o cientista britânico, né? Então, ele inventou. Tá bom? Então, aqui são exemplos. Se você encontrou outros, né? Não tem problema nenhum. Eu coloquei aqui como sugestão esses dois. Tá bom? Número 2, esse texto se refere a um verbete de uma enciclopédia. Qual a finalidade desse tipo de texto? É o quê? Informar e explicar um conceito, né? Está explicando ali o que é a fotografia, qual que é esse conceito? A fotografia, tá? Sobre qual verbete esse texto trata? Fotografia, né? Número 4, retire do texto as informações principais e transcreva-as abaixo. Quais foram as vocês poderiam ter feito de outra forma, tá, gente? Mas quais foram as informações principais aqui? O francês Louis Daguerre fez uma das primeiras fotografias em 1837. O cientista britânico William Henry Fox Talbot inventou a imagem negativa. No fim do século XIX, inventor George Eastman criou o filme flexível e uma câmera pequena e simples. Até 1907, quando foi criado o filme colorido, todas as fotos eram em preto e branco. O filme preto e branco instantâneo surgiu em 1947. Em 1963, surgiu o filme Polaroid colorido. As câmeras digitais só foram criadas na década de 90, tá? De 1990. Ok? Então, aqui seriam as principais informações sobre o texto lá. Tá certo, gente? Então, ó, terminamos aqui a semana 3, né? Essas explicações das atividades, né? Do PET 4, do nono ano do Ensino Fundamental de Língua Portuguesa. Gostaria de pedir, quem ainda não se inscreveu, se inscrever, dar um like, né? E também compartilhar com seus colegas. Lembrando aqueles amigos que vocês conhecem que não fizeram ainda o PET 1, 2 ou 3, né? E até o próprio 4, né? Para poder fazerem, né? Quem tiver com atividade atrasada também fazer, porque ainda dá tempo, os professores estão recebendo normalmente, tá? Ele vai valer para vocês, gente, para vocês passarem de ano. Isso vai ajudar muito, vocês não têm noção, tá bom? Então avisem aqueles coleguinhas de vocês que ainda não estão com as atividades em dia, ok? Fiquem seguros, fiquem em casa, tá? E tudo vai dar certo. Logo, logo a gente se encontra.
Um abraço para todos vocês e até a semana 4.